Olá, meus amores, tudo bem com vocês? Estou aqui, ó, no Walmart, no caso, né, agora, o Big Bom Preço. Olha aqui, ó, para quem gosta de pular carnaval, ó, fantasias infantis, que as pistolinhas para molhar, ó, para meninas, R$ 89,99. Chupetas, roupinhas aí, ó, R$ 79,99. Eu tô achando caríssimo isso. Sapatinha de R$ 39,90. Dona Lulu tá aqui no meu braço chorando. Aqui, ó, R$ 15,90 aqui, ó, cada pecinha dessa. Olha como tá linda essa vermelhinha. Aqui, gente, ó, R$ 19,99 esse vestidinho lindinho. Essa calça aqui, ó, eu acho que já preparando o bebê pro carnaval. R$ 19,90 esses conjuntinhos todos aqui. Aqui já é maiorzinho, R$ 29,90. Ó, ó, que lindinho. R$ 29,90. Todos esses daqui são R$ 29,90. Bonitinho também. Quer dizer, depende de gosto, né? Todos são lindos. R$ 15,25. Que é estilo polo. R$ 15,90. A maioria é R$ 15,90. Uma amiga do canal aí pediu pra saber os preços. Tô mostrando aí, queridinha. Aqui, ó, tem um pezinho R$ 15,99. Olha pra cá, que fofura. R$ 29,90, tá lindo. Ó, que vestidinho lindo. R$ 39,90. É Frozen. R$ 39,90 também. Sapatilha. R$ 39,90. Aqui é a parte das princesas. Tá vendo? R$ 25,19. Ó, vestidinho lindo. R$ 29,90. Ó, o macacão que é raso. Macaquinho, né? Que chamam, né? Vestidinho fofo. R$ 29,90. Parece que já é. Já é feito já. Uma porção de preço para o mesmo preço para uma porção de roupas. Aqui, ó, Sisters Forever.
No caso aqui deve ser Irmãs para Sempre, né? Ó, lindas. R$19,90. Olha, gente, que fofo. Esse é um vestidinho de princesinha. R$29,90. Aqui na versão azul. Os dois estão lindos. Ó. Body. As calças. R$59. Duas calças por R$59. Gente, aqui é seção de fraldas. Eu não entendo patavinas, porque meu tempo já passou, né? Mas Pri entende, tá aqui comigo e disse que tá tudo caro. Estão vendo? Ó, essa daqui, P40, R$55,90. Aqui, ó, R$79,90. Essa daqui, de recém-nascido, com 36 fraldas, R$23,00. Tá vendo? Que é essa daqui, ó. R$23,50. Aqui, ó, Comfort Sec, R$80,90. Tá vendo? Comfort Sec Super Plus, R$119,00. Essa daqui, cadê? Acho que nem é essa. Isso aqui é o ajuste total. R$95. Super Sec. R$34,90 no cartão Hiper. Ela é R$45,50. No cartão Hiper sai por R$34,90. Aqui a Hugs, R$37,00. Só que eu não sei como é que funciona os preços. Olha esse daqui, gente. O valor normal desse é R$54,00 em qualquer lugar. Olha o valor que tá, pra vocês terem noção. R$54,00, pra ele tá dizendo, em qualquer lugar. Essa fralda aqui, ó, R$54,00, e aqui está por esse preço aqui, R$64,50. Aí tem todo tipo. Aqui, ó, R$66,00. É tudo muito caro, meu irmão. Ó. E o pior, né, gente, que a gente compra pra jogar no lixo, né? É igual a papel higiênico. É porque as crianças têm que usar mesmo, senão... Quer dizer, tem que usar mesmo entre aspas, né? Porque... Tem muitas mães, muitas mesmo, que usam fraldas e dão graças a Deus. Tira o cocôzinho da criança, ali na hora que ele faz o cocôzinho, tira o xixi, vai para o tanque e lava, né? E estende. É certo que isso aqui é uma facilidade, né, para a nossa vida, mas a gente tem que encarar a realidade, né? E a realidade do nosso país não é esta, né? A realidade é outra. Dê graças a Deus quem pode, né? Quem tem uma condiçãozinha, né? De fazer uma coisa dessa pelo seu filho e por si própria, né? Aqui são os lenços umedecidos, ó. Tá vendo? Pompom. Acho que aqui é com 48 toalhas. É com 50 toalhas. R$10,50. Aqui é o Dove também com 50 toalhas. R$12,90. Esse Johnson aqui, eu leve mais e pague menos, R$13,50. 176 unidades, R$13,50. Aqui é o Pampers, um pacote pequeno, R$11,90. Esse de perfumaria, ó, shampoos, xuxinha aqui, eu acho, tá vendo? Lavanda, xuxinha. Aqui é para menino maiorzinho, meu Ariel. Ó,
aqui, cadê a parte aqui, ó? Dos bebezinhos. Tá? O pequeno e o grandão. R$29,50. Sabonete é R$3,19. Achando até bom esse preço de R$3,19. Ó o gigante. Priscila está dizendo que tá caro. Sabonete por R$3,19. Um gigante. Ele tem 750ml, R$36,90. Aqui, ó. Que é hidratação. Shampoo hidratação intensa. R$11,90. Ó. Aqui deve ser o óleo. R$29,50. É, R$29,50 o óleo. Esse pequeno. Eu não tô nem enxergando que esse pequeno. Esse pequeno aqui é R$18,90. Pomada pompom. Pomada aqui, ó. R$14,90. Talquinho. R$16,50. Ó. Da Hugs, ó. Muito cheiroso esse bichinho aqui. R$18,90, 600ml. Sabonetinho da Hugs, R$2,49. Esse aqui, gente, Pri tá dizendo que tá muito bom o preço dele. Que é R$11,90, mas aqui está por R$8,45. Certo? Olha pra aqui, gente, se pode. Sarinha, dá tchau pra tias. Ó, pra ela, nem liga. Sarinha. Ô, Sarinha. Cadê o chão, filha da chifia? Desculpa aí, gente. A parte que me toca, mas ela não quer falar com vocês não, agora não. Deixa pra próxima. Aqui, ó. Lulu. Lulu não fala nada. Já já ela vai dar tchau pra vocês. Ó. O mundo, ó. É enorme. Ó. Aqui é a parte de congelados. Hortifruti. É o mundo que eu gosto, esse aqui, ó. Principalmente os das frutas. Eu era para ter nascido um passarinho. Amo frutas. Vai, Sarinha, dá tchau. Sarinha não tá pra conversa hoje, gente. Você é mostrando aqui no carrinho. Tá dirigindo ela. Vai, Sarinha, deixa eu baixar agora. Dá não. Aqui os ovos, gente, caríssimos, ó. R$10,50, 10 ovos. Lá na minha porta, eles passam vendendo 40 ovos por R$10. Tá vendo? Se torna muito caro. A bandeja aqui, ó, com 30. R$19,50. Eu compro 40 ovos por R$10. Gente, estamos indo agora para o caixa para ir para casa. A Sarinha tá, ó, trelando. Tchau, Sarinha. Senta para não machucar. Tchau, beijo. Gente, estamos indo aqui, já saindo. Vamos embora esperar aqui agora o nosso Uber. Chegando em casa, eu falo com vocês novamente. Beijinho. Gente, o sol tá rachando aqui. Pense no solão. Olha o nosso shopping ali, ó. Shopping Plaza. O sol tá pegando fogo. E Lulu tá aqui no meu braço reclamando. Dá tchau, Sarinha. Querido, cheguei em casa. O vídeo foi esse. Se você gostou, deixa o like, tá certo? O likeão aí, ó, pra ajudar a amiguinha.
Quem quiser ver o que eu comprei, assiste o próximo vídeo, tá certo? Se não, vai alongar demais. Um beijo, um abraço. Desejo que Deus abençoe todos vocês grandemente, dando paz, saúde e muita prosperidade. Um beijão, gente. Fiquem todos com meu amor. Abraçados, beijados. Fiquem todos com Deus. Deus abençoe a todos, meus amores. Tchau.